Fala aí, galera, beleza? Tudo bem com vocês aí? Mais uma vez estou aqui, ó, no Shopping Park Barueri. Vim curtir com a família aqui, ó. Tem várias atrações, acabamos de ir ali naquele brinquedo top. Espero que vocês curtam aí. Tamo junto, valeu! Segura ela. Uma hora depois. Ela nem tá olhando. Deixa a Inês, mano. Caindo a Hello Kitty. Essa aqui, quem é essa aqui? Hello Kitty? Isso.
Hello Kitty aí com você aí, ó. Fala com a Hello Kitty. É o motor. Essa é a torre, ó. Torre Twist. Vai subir de novo, ó. As crianças com medo, ó. Ai, ai. Oi, filho, o que você quer? Você quer naquela torre? Vai dar medo, filha. Olha lá onde vai lá, olha lá onde vai lá, ó. Ó, muito alto. Vamos no carrinho, vai, vai. Ela quer ir na torre Twist, ela é corajosa, mano. Vamos ver ali. Galera, agora a hora boa, ó. Ah, turma reunida aqui, ó. Não, eu queria só comidinha fitness. O sorvete tá aqui, ó. Tomando um sorvete. É, olha meu pratão. Ó, saladinha, uma batata. Eu mostrei sua mãe. Dá tchau aí. É isso aí, tamo junto. Pronto aí? Pôs o cinto. Colocando o cinto aqui, ela vai rodar esse brinquedinho. É dos cachorros, ó. Da Disney. Ó. Então, ó, passa o crédito aí. Tem que apertar o... Aê! Tá rodando com os cachorros aí? Ó, uau uau aqui, ó. É uau uau. Bastante criançada aí, ó, brincando. E aqui tá a Sofia. E aí, Sofia?